Sejam bem-vindos. Hoje a gente está recebendo aqui Paulo Bonino, que ele é o mais novo da fotografia. Paulo, seja bem-vindo. Obrigado, obrigado. Se apresente. Quem é você? Meu nome é Paulo Bonino, eu nasci em Santa Teresa. Moro em Vitória há mais de 60 anos, sou casado há 58 anos. Caramba! Já tenho filhos e tenho já uma bisneta também. Uhum. E continuo fotografando, não serviço assim contratado, né? Mas pelo prazer de fotografar, porque a gente é uma cachaça, né? Fotografia, quando a gente gosta, principalmente fotografias artísticas, né? Que é uma coisa que você está sempre ligado com uma grande angular de 360 graus, né? Porque vendo tudo em sua volta para saber o que está bonito, o que, que vai sair e o que, que não vai sair. A grande angular natural, né? Natural, exatamente. Mas é isso aí. Fiquei imaginando o pescoço girando assim. Exatamente. Vem cá, e você começou com quanto tempo? Eu tô mal de conta. Eu comecei no cinema escolar, no governo, no primeiro governo do Chiquinho, né? Francisco Lacerda de Aguiar, primeiro governo dele. Foi mais ou menos 1950 e qualquer coisa, né? Uhum. Fiquei lá 4 anos, aprendi a fotografar lá. Eu fazia também uns filmes também em 35mm, em preto e branco. Eu trabalhava com uma Aimo antiga, com uma lente só. Eles faziam uns filmes publicitários do próprio governo e foi meu início de vida. E dali depois eu era um cargo de confiança, eu pedi demissão 4 anos depois. Aí fui, me tornei sócio do Fotoclube Espírito Santo. Sim. Aí comecei a participar de salões internacionais e salões nacionais também. Participei durante muito tempo e comecei a trabalhar como profissional também, né? Depois, mais tarde, eu fui trabalhar para Aracruz Celulose. Eles gostaram do meu trabalho, então me contrataram. Não com emprego de carteira, né? Sim. Eu apenas era um freelancer, né? Uhum. Mas o trabalho todo de fotografia da Aracruz era o que eu fazia, né? A primeira plantação das árvores, né? O desenvolvimento. Ajude a tornar o jornalismo da GV News projetos, cada vez melhor. Né? Mande sugestões e críticas para pauta@gvnews.tv.br. Nos acompanhe pelo facebook.com/gvnewstv. Você também pode assistir as reportagens exibidas aqui no nosso canal no YouTube. Mas pelo prazer acesse de fotografar, né? www.gvnews.tv.br. Legal. A gente vai agora para o intervalo, né, e volta já com Paulo Bonino falando da carreira. Voltamos. Paulo, me fala da tua carreira. A gente estava conversando antes e você estava falando das suas aventuras como fotógrafo. Eu tenho muitas, muitas. Manda ver aí. Fala. Bom, eu viajei o Espírito Santo quase tudo, né? Eu fui não é um primeiro, mas um dos primeiros a fotografar de teco-teco, né? Tirava a porta, a janela, né? Do avião, não usava grande angular, mas com muita dificuldade para não sair ponta de asa, ponta de hélice, ponta de trem de pouso, essas coisas. Então, não dava muito bem. Mas eu ia e passei grandes apertos também, porque você, na hora de botar o filme na câmera e tirar o filme, né? É um problema, né? Você às vezes pega um ventania, o filme sai voando e você tenta pegar e já foi embora, já perdeu. Aí tem que repetir novamente, né? E tá tudo aberto, o vento circulando com força. E repetir lá em cima não é exatamente a mesma coisa, né? E você passa mais ou menos a 170 km pelo assunto, né? Então você está sempre fotografando com alta velocidade, né? E o diafragma, você também não pode usar um filme muito rápido. Na minha época, não usava filme rápido, porque senão dava muita granulação e na hora de ampliar ficava uma coisa horrível, né? Granulado, o cliente não gostava. E
Mas trabalhei muito, né? Estava sempre no aeroclube, acho que eu tinha eu devo ter umas 3 mil horas de voo, né? De voo de fotógrafo, né? E eu já tenho o quê? 62 anos de fotografia, né? Uhum. Ainda faço umas coisinhas, mas agora eu estou mais no lado dos beija-flores, né? Porque desde que dos anos 80, Dr. Husky sempre tinha um fotógrafo da National Geographic, né, Dr. Augusto Husky, uma pessoa fora de série, um cientista maravilhoso, um biólogo de mão cheia, né? Então ele estava com essa parte dos troquilídeos, né, que eram os beija-flores, né? E o Dr. Crawford Greenwald, que era também biólogo e fotógrafo também da National Geographic Society e era inclusive vice-diretor da DIPO Internacional. Ele vinha para Santa Teresa fotografar os beija-flores no início, foi o primeiro que eu vi fotografando beija-flor voando, né? Ele usava equipamento muito sofisticado, que tinha sido feito especialmente para ele, pelo senhor do MIT, né? Chamado, se não me falha a memória, Dr. Green, não, esqueci o primeiro nome dele. Então ele inventou os flashes de altíssima velocidade. Sim. E vendeu os primeiros para o Dr. Crawford, que ia para Santa Teresa fotografar os beija-flores em voo. E eu ficava assistido, né? E eu sempre ficava sonhando, quem dera que mais tarde eu venha ter um flash desse, porque não existia no mercado, foram feitos para ele, né? Era um flash que dava mais de 10 mil avos de segundo, né? Os dele alcançavam mais ou menos 30 mil avos de segundo, naquela época. Hoje em dia já tem muitos flashes que fazem isso. Mas naquela época era uma novidade. Parar as asas de um beija-flor em pleno voo era uma coisa maravilhosa. E ele deu um show. Ele só tinha um defeito para mim. Ele não ampliava, porque como biólogo ele não admitia um tamanho maior do que o original. Eu falei, isso é uma pena, né? Então, quando apareceram as primeiras chances com flash super rápido, eu falei, não, agora é a minha vez. Eu fotografava e ampliava, fazia cópias grandes, né? Uhum. E vendi muitas cópias para os japoneses que vieram construir a CST. Sim. Então eu vendia muitas cópias que eles levavam para botar em casa. Eles chamavam o beija-flor de Hachitori. Hachitori? É papa-abelha, é papa-mel. Ah, sim, por causa do beija-flor na flor. Porque chupava o mel, né? Sim. Então eles queriam Hachitori, Hachitori. Aí eu fazia as cópias, tamanho menor, e vendi muitas. E paguei quase todo o equipamento vendendo. Grana. Depois tive uns amigos também que me deram umas ideias, Dr. Jones, por exemplo, Dr. Jones Tristão. Falou, Paulo, por que você não fotografa os beija-flores no galho de café maduro? Vai ficar muito lindo. Se você fotografar, eu te compro uma porção de fotos. Eu falei, eu vou tentar. E consegui. Eu jogava água com açúcar. Sim. A 25% de açúcar nos grãos maduros. E eles ficavam bonitos, pingando. Os beija-flores vinham sugar. E você fazia isso no cafezal ou você... Não, eu cortava os galhos e levava para um lugar específico, botava o equipamento, eu usava mais ou menos 4 flashes, né? Sim. 4 sincronizados direitinho e conseguia uma alta velocidade e tal e coisa e parava as asas no ar, tal, eu usava a Hasselblad, né? Uhum. Então eu fazia com me lembro, a lente era uma planar 120 macro. Uhum. Então era uma beleza, usava no fole, né? Então fazia fotos espetaculares, modéstia à parte. Nossa. E fiz muitas fotografias para ele, ele mandou para todos os agentes dele no mundo todo. Foi outro empurrão muito bom para o meu trabalho, né? Ganhei um dinheirinho bom com isso. Uhum. E continuei fotografando. Hoje em dia eu gosto muito de fotografar, mas em alta velocidade. Sim. Mas com uma lente que é minha paixão. É uma 3028 nano-coated, uhum. Olha o companheiro nosso ali, ó. Se não me falha a memória, acho que é um gavião. É gavião? É gavião, é. Ah, é, tá com pode cara. Ser. Outro dia eu vi um gavião passando aqui mesmo, mas vi quero também. Também, né? É. Mas aí, o Samuel, então eu fotografo em alta velocidade, né? Uhum. Usando 2, 3 flashes, né?
E consigo fotos muito bonitas, porque eu consigo parar as gotinhas do ar e tal coisa, no momento que ele está, que está acontecendo o assunto. Então eu fotografo a 2000 avos, né? 1.600 avos de segundo, até 3. O equipamento vai até 8000 avos de segundo. Né? Maravilha. É, então você consegue estacionar praticamente qualquer coisa. Então eu tenho feito umas fotos muito interessantes. São as fotos que eu tenho feito ultimamente, são essas. Mas não paro não, eu continuo. E a bisneta? A bisneta é meu chamego, eu fotografo. Fotografo sempre que eu posso, fotografo. Que idade, pô? Ela está com 2 anos e pouco, né? É. É. Ela já sabe onde é que é a casa do Biso, ela chama do Biso, né? O Biso. Ainda não fala muito, mas sim, a gente entende direitinho o que ela quer. É muito esperta, muito, muito alegre, a bichinha, a risonha, a beça. Está se divertindo. É, é filha do meu neto mais velho, Marcelo, né? E da minha filha, Renata, né? Renata. Paulo, me fala aqui, o que, que é a fotografia para você? Ah, eu acho que sem ela, acho que eu não estaria talvez nem aqui, né? Porque ela me dá tanto prazer. E ela me completa tanto que é um prazer imenso, né, fotografar. Eu gosto muito mesmo. Principalmente as coisas que você gosta. Fotografar o que é, o você faz obrigatoriamente já não é tão gostoso. Agora, fotografar o que você gosta, que você curte. Porque eu fotografo pelo prazer de fotografar. Eu não faço muita questão que as pessoas gostem demais das minhas fotos. Eu quero gostar delas. Se eu gostar delas, eu estou feliz, né? Claro. É. E geralmente as pessoas gostam, sabe? E faz tudo que você faz com carinho e com responsabilidade e tentando mostrar alguma coisa diferente, tem sempre alguém que... Acho que conquista, né? Tranquilamente, tranquilamente. Isso é minha vida, né? Eu estou com 88 para 89 anos. Graças a Deus ainda estou lúcido. Ainda consigo bater um bom papo, né? Ainda não estou falando besteira, porque tem uma piada muito interessante a respeito. Então está falando besteira de propósito, né? Exatamente. Dois amigos, mais ou menos da mesma idade, um virou para o outro, isso é verdadeiro, mas eu não vou dizer o nome das pessoas. Virou para o outro e falou assim: fulano, quando você notar que eu estou falando alguma coisa que não está direito, alguma coisa que não convém, ou alguma coisa que não está se encaixando com o assunto da hora, você me avisa? Eu falei assim: claro, considere-se avisado. Então, já estava falando há muito tempo. É isso aí, a vida é essa. Deixa a gente vai envelhecendo e vai ficando... Tem que aceitar o futuro, né? Isso aí. O futuro a Deus pertence mesmo, né? A gente vai dar um intervalinho agora e voltamos em 1 minuto com o Paulo. Anos de amor à fotografia. Booker e Booker Produtos Fotográficos. A Booker e Booker nasceu do interesse de seu Henrique Booker pelas máquinas fotográficas, paixão que veio do bisavô Ricardo Ditzi, fotógrafo pioneiro na arte de registrar o cotidiano no Espírito Santo. Tradição, compromisso, seriedade, responsabilidade e história num único lugar. A Booker e Booker oferece aos seus clientes venda de máquina fotográfica, acessórios, álbuns artesanais e tradicionais, cursos de fotografia, expedições fotográficas, assistência técnica digital e analógica, fotolivros, revelação manual de filmes preto e branco, revelação colorida com correção, restauração de fotos e consultoria, suporte a equipamentos e design de estúdios. Booker e Booker, Rua Dr. João Carlos de Souza, 207, Barro Vermelho, Vitória, Espírito Santo. Telefone 27-3227-4937, 3324-2587. Booker e Booker, excelência em atendimento e serviços. Estamos de volta com Paulo Bonino. E Paulo, uma pergunta que eu faço para todo mundo. Equipamento. O que você gosta? Eu sempre usei Nikon, sempre. Nikon. É mania, eu gosto. Eu sempre me dei bem com equipamento Nikon, né? Tudo que eu tenho é da Nikon. É macro, tele, câmera, tudo. Gosto muito,
No início da minha vida, a Nikon era muito cara, né? Uhum. E também não existia, eu estava começando a fazer as máquinas melhores. Então eu usava Leica, né? Modestamente usava Leica. É, tá. A F, né? Leica F antiga, né? Uhum. E quando eu não tinha, quem me emprestava sempre uma era meu amigo Francisco Quintas, fotógrafo antigo, bom fotógrafo. Me emprestava porque eu não tinha dinheiro para comprar. A Leica também já era cara, mas eu comprava de segunda mão, mas porque elas não dão defeito, né? Uhum. Uma Leica dura 30, 40 anos, funcionando perfeitamente bem. É só você não deixar ela ficar parada, porque aí a lubrificação endurece, aí para de... É, aí as velocidades ficam prejudicadas. Mas depois passei para Nikon e continuo. Hasselblad também usei muito para fotografar os beija-flores. Perfeita, né? Porque ela dá 1x500, sincronizado com flash. Sim. Sabe? É, o normal a gente vê por aí é 1x250, né? A sincronização é 1x500 com flash. Então, dá para parar bem. Não dá para parar maravilhosamente bem, mas para razoavelmente bem. Então, praticamente as fotos de beija-flor foram todas feitas com Hasselblad. Com Hasselblad. E agora é que eu faço com a D800E que eu tenho. Engraçado, você está falando aí, e se a gente falar para alguém que tem uma máquina fotográfica muito boa há 30 anos, hoje o cara vai chamar a gente de maluco, né? Hasselblad sempre foi uma máquina. A gente tem uma obrigação... De falar que... Não, de ter um equipamento exatamente muito novo sempre, né? Sempre, é. Agora, eu prefiro, sinceramente, as câmeras de hoje, né? Porque a câmera analógica era muito trabalhosa, né? Dava um trabalho, né? Muito trabalhosa. Ampliar. E usar grão fino. E o cuidado para não... A temperatura exata. Não podia passar dos 21 graus, 22 graus no máximo. Também não podia ficar muito mais frio do que isso. Exatamente, não podia. E você tinha que ter um estúdio todo fechadinho, né? Com aquela luzinha vermelha lá dentro, então... Eu estraguei um pouco a minha vista focando no escuro, né? Eu também. Eu tinha um laboratório preto e branco no banheiro da minha casa. É. Eu tinha um bom em casa, muito bom. Fazia ampliações grandes. Que legal. Muito bom. Isso foi minha vida, né? Criei meus filhos, né? E vai continuar? A fotografar? Sim, claro. Vou. É? Vou. Agora, mais eu te falei essa linha mais específica assim, né? Os pássaros da Mata Atlântica. Eu tenho uma coleção boa de pássaros da Mata Atlântica, mas eu quero ver se eu aumento, se eu consigo mais, sabe? Sim. Principalmente nos troquelídeos, que são os beija-flores. Eu só tenho mais ou menos 12 espécies fotografadas. Ah, uma coisa que você, que eu não falei, eu estive, sabe aonde? Eu estive em Tandayapa, no Equador, a 3.800 metros de altitude, fotografando beija-flores. É mesmo? São os mais lindos que eu já vi na minha vida. Quantas espécies existem na natureza? Você tem ideia? Mais ou menos? Mais ou menos umas 300. Agora, a mata é uma mata gelada. É um absurdo, né? Amanhã você começa com 0 grau, vai esquentando aos pouquinhos, e quando chega meio-dia, está mais ou menos a 18 graus. Mas quando chega a tardinha, dá uma chuva todo dia, descem as nuvens todas, que é muito alta, a floresta é muito alta, muito fechada. A pensãozinha, digamos, é dentro da mata fechada, não foi destruído nada para ela ser construída. Então ela é encoberta pelas onde árvores. Ficou hospedado. Fiquei, que legal, hein? Deve ser um lugar agora muito legal. Agora é um gelo, né? Agora vai esquentando, depois de noite novamente cai tudo para zero outra vez. Sim. Aí vai, novamente acontece, passa a noite toda a 0 grau. Então, a umidade é muito grande. Lá você respira quase água. Nossa, e olha só, deve ser muito pesado. E tem uma pergunta, cara, que eu tô aqui na minha cabeça. Você falou que já fez 12 espécies. Para chegar nos 300 vai demorar um pouquinho. Ah, não, eu não pretendo isso, não. Eu teria que viver igual a Matusalém para chegar lá. Tinha que viver 150 anos, no mínimo, né? Para chegar lá. Não acredito que eu,
Bom, eu tenho lá de do Equador, eu tenho mais ou menos em 5 dias. Eu tenho umas 15 espécies diferentes, feitas em 5 dias. Se eu ficasse um mês, eu teria 25 a 30. Nossa, porque eles têm legal. Época de chegar, sabe? Uhum. Mas tem muito beija-flor. Você vê 100 beija-flores ao mesmo tempo. 100. Nossa, deve ser rico de fotografar. Os bebedouros são dessa grossura com 5 litros. Você... de cada vez. E isso são bebedouros que já tem lá. Sim. As pessoas de lá Sim. já colocam. Cabe 5 litros. Cabe 5 litros de suco. Que legal. Cara. Porque é tanto beija-flor que eles consomem aquele. E são pequeninos, são todos desse tamanho, mas a cauda comprida. Tem um que tem o bico do tamanho do corpo. Uhum. É o Sword. Sword. Swordbird. É o passarinho. É o bico de sapo. Uhum. Que é um beija-flor pequenino, mas com o bico muito grande. Sim. Então ele liba as flores de caule profundo. Uhum. Ele vai lá dentro da flor. Né? Legal, hein? É o único que consegue ir lá. Você conseguiu fotografar? Não, eu não consegui, porque nessa região não tem. Teria que ir num lugar mais alto ainda. Ah, eu não dava tempo, porque eu só podia ficar 5 dias, porque meu neto também tinha os afazeres, ele me acompanhou. Né? Ah, ele foi com você. E nós passamos pela estrada errada, uhum. demoramos mais ou menos 2 horas e meia para chegar, e a estrada normal era mais ou menos 45 minutos. Poxa, que legal, hein? Nós passamos por cada despenhadeiro, porque lá é tudo assim, né? Uhum. É tudo, são os Andes, né? Então, é. Uma umidade, mas muito bonito, muito lindo. Os beija-flores são a coisa mais linda. Topa ir lá de novo? Eu toparia, sim. Eu não sei se minha mulher me deixa, mas eu toparia. Porque eu já tive que botar o marca-passo depois disso, né? Ah, é? Mas não foi nada ocasionado por lá, não. Foi umas bobagens que eu andei fazendo, tive que botar o marca-passo. Umas bobagens que eu andei fazendo, tive que botar o marca-passo. Exatamente. Então tá bom. Beleza. Uns excessos. Né? Tomara que eu faça umas besteiras dessa também. Então tá é bom. Isso mesmo. Paulo, muito obrigado. De nada, meu querido. Foi um prazer imenso estar aqui com você. Você aceitar o nosso convite, né, deixa a gente muito feliz. Obrigado, obrigado. Eu também me sinto muito satisfeito. Muito Hoje obrigado. Nós estivemos com Paulo Bonino aqui, né, e espero que vocês gostem dessa entrevista, porque eu adorei. Muito obrigado, Paulo. Obrigado. Seja bem-vindo. A casa está aberta para você quando você quiser. Obrigado, seu amigo. Obrigado.